três encomendas, três clientes diferentes. Aqui o Marco Polo Viale BRT. Ali temos Marco Polo Torino 2014, mais conhecido como G8. Aqui nós temos o Marco Polo Torino 2007, mais conhecido como G7. Empresa Serra Mar, carro 14171, consórcio Atlântico Sul, linha 856, cidade Pomar, destino itinerário via Barcelona. Aqui nós temos 505, empresa nova, consórcio Sudoeste, linha 505, terminal Itacibá, itinerário Beira-Mar. E aqui 507, terminal Laranjeiras, empresa Unimar, carro 24205, com itinerário 507, BR-CT1 e ali UFIS. Roda gira livremente, produto em papelão industrial, papelão duro. Vou mostrar para vocês aqui, depois eu mostro aí eles com o motor ligado andando. Vou mostrar para vocês aqui a traseira. Essa pintura desse carro aqui é muito lindo, cara, para colocar em uma miniatura. Lembrando aí que quem não for do Espírito Santo, eu faço por encomenda também. É só você pagar o valor da miniatura e o frete. Ok? Então vamos lá. Vamos ligar o motor das máquinas. Primeiro aqui o carro Marco Polo G7. Aí indo para a cidade Pomar. Modelo muito lindo do meu amigo Ari. Olha só, foi embora. Agora vai sair também de Laranjeiras o 505. O carro ficou lindo, praticamente eu gostei. Esse modelo aqui tem um farol muito bonito. Outro detalhe também que eu esqueci de falar: todos os modelos que eu faço com os faróis reais. Olha só, esse carro são adaptados com os faróis bem reais. Vamos lá sair, vamos ligar o motor. Motor ligado, vamos embora. Aí o carro andando. Tá saindo ali, tem um pomar ali na frente, tá parado no sinal, o sinal fechou, saída de Laranjeira. Temos aqui agora o Marco Polo chegando, Marco Polo Viale BRT, chegando do terminal do Ibis, com destino terminal de Laranjeiras. Olha só, as rodas giram livremente. Essa encomenda aqui é para presente. O cliente encomendou para dar pro irmão. Lembrando que eu embrulho também para presente, que se interessar. Vou mostrar para vocês aí o Marco Polo andando um pouquinho. E foi embora o minhocão. O Marco Polo BRT. Modelo bem bonito. E lá temos os outros dois ainda parados no sinal, esse sinal que demora a abrir. Aí mais um pouquinho para vocês. Lembrando que todos eles são feitos com os faróis adaptados. O farol da vida real, para você ver aí, para dar um detalhe bem bonito. Uma coisa que eu esqueci de falar nas miniaturas que eu faço são as placas Mercosul. Eu também adapto as placas Mercosul em todos os ônibus. E outra coisa também importante é esses detalhes em cima dos tetos, que é muito difícil você ver uma miniatura com esses detalhes. Eu gosto de dar um detalhe, um acabamento bem bonito. Beleza? Você que está vendo o vídeo aí no canal, se inscreve, compartilhe aí com seus amigos que gostam de miniatura. É uma miniatura bem bonita. Eu faço bem caprichado aí, beleza? Então, até a próxima. E lá, ó, o Marco Polo já parou. O motorista já desceu para tomar um cafezinho. Então, até a próxima. Tchau, fui!